Boa, Edson. É, sobre as movimentações, a gente viu algumas categorias já começando paralisações. Tem alguma informação aí de bastidor, alguma movimentação nesse sentido também? Sim, eu, além da CNTA, né, que você colocou aí no início aqui da matéria, a gente tem a NTB, contato com a NTB, eles também indicaram paralisação, a NTB, a Associação Nacional dos Transportadores, né, e eles também indicaram paralisação, estão orientando o pessoal fazer as entregas, né, que estão aí nas estradas e pedindo aí para o pessoal agora pararem, porque aquilo que você falou, ficou inviável o preço do frete para esses trabalhadores, né? E eu queria aqui aproveitar e colocar, né, que o pessoal talvez não tenha compreensão, mas essa solução é mais simples do que se imagina. Essa solução não precisa de lei, como o pessoal vem falando. Olha, o preço da Petrobras é a constituição de preço da Petrobras no mercado, é lei, não é. É política. Do mesmo jeito que em 2016 o Temer mudou a política de preço da Petrobras, incorporando o PPI, ela pode ser desincorporada agora. A Petrobras vê realmente seus custos, inclusive o seu lucro, que isso existe uma faixa de lucro no mercado internacional, e praticar o preço em cima disso. Aí a gente vai sim ter com Petrobras, que vai alugar para acionista, mas também vai atender aí a população. E quando eu falo atender a população, eu não estou falando só de questão social, não. Isso é uma questão de, no mínimo, a gente começar a ter um desenvolvimento econômico para esse país. Esse país não aguenta ficar estagnado, chega a estar estagnado, e não aguenta se não tiver políticas claras, objetivas com essa estabilidade. Porque nós estamos tendo previsão de barril de petróleo chegar a 200 dólares. Nós estamos falando que nós temos gasolina R$ 6 no posto, com barril de petróleo é 85 dólares. Estamos falando uma previsão chegar a 200 dólares. A instabilidade é gigantesca. E a gente não, por mais especialista que se tenha em conflitos internacionais, uma guerra ela toma caminhos inesperados, como todas as guerras que ocorreram anteriormente. Isso é muito importante ter agora um governo que volte para falar: olha, a gente tem que segurar a onda aqui, tem que segurar a onda, porque a gente vai sofrer mais impacto do que deveria, porque uma guerra todos sofrem, mas a gente vai sofrer mais impacto do que deveria. Então, sim, há solução possível e não é tão difícil. Basta querer e tem que parar de enganar a população.